senhores vassalos, eu sou o Luca Vittipossalski, Lucas Docas, príncipe exilado, e nesse vídeo aqui falaremos sobre um grande guerreiro e líder militar do passado, da antiga Ucrânia e Rússia, sobre Alexei Nevinsky, ou Alexandre Nevinsky. Esse é um personagem histórico muito interessante e, obviamente, com muitos detalhes históricos assim, que a gente não sabe a precisão exata deles. Mas foi uma personagem muito importante porque ele definiu o fim dos nórdicos no continente europeu, jogando eles todos de volta para a Escandinávia, que foi o seu grande, o que vem o seu nome, que é Nevinsky, a Batalha do Nevo. Primeiro, quem foi Alexei Nevinsky? Não existe certeza absoluta sobre quem ele realmente era, mas acredita-se que ele fosse um neto caçula da linhagem de Vladimir o Grande. Não sei a veracidade disso, mas se ele era realmente descendente de Vladimir o Grande, ele não era um dos principais descendentes, ao que tudo indica, se ele fosse, porque ele depois tomou poderes com prestígio e não com linhagem sanguínea. Alexei Nevinsky era um comandante militar do Império Ucraniano e o representante diplomático do Império dentro da República de Novgorod, a República dos Antigos Reinos da Rússia, a qual a Ucrânia de vez em quando participava, e ele era o representante diplomático lá dentro. E Alexei Nevinsky foi um herói da luta contra os nórdicos, porque ele finalizou a obra de Vladimir. Vladimir começou a luta contra os nórdicos no continente. Ele tomou seu trono com a ajuda dos nórdicos, como se afirmou lá, e depois, posteriormente, se virou contra os nórdicos que queriam o reino dele. Ao invés de apoiar o domínio dele sobre a Ucrânia, alguns nórdicos queriam tomar a Ucrânia para poder chegar ao Império Bizantino, como eu contei em outro vídeo anterior. E ele se voltou contra esses nórdicos e começou a guerra que posteriormente formaria o que hoje conhecemos como Rússia. A República de Novgorod era o equivalente à Rússia antiga, só que a Rússia sem a parte eslava dela. Era um conselho de pequenos reinos russos que formaram uma república entre eles para se proteger, porque sozinhos eles eram fracos demais para se defender das grandes ameaças que vinham. Tanto as ameaças dos mongóis, hunos vindos do leste, quanto dos reinos teutônicos do oeste, ou até dos ucranianos ou árabes. E Alexei, então, ele era meio que embaixador da Ucrânia nesse conselho. Só que ele era um comandante militar, então ele mantinha tropas da Ucrânia dentro de Novgorod, para garantir que a Ucrânia, ó, também não vão mexer com a gente. E como eles atacaram, ele teve que agir. E ele já tava essa guerra no meio, mas ele firmou alguns acordos de paz, alguns conselhos, alguns assim. Mas ao mesmo tempo, lógico, Novgorod não representava todos os nórdicos, representavam somente os nórdicos do continente. Então a Suécia, a Finlândia, outros reinos ali não tinham concordado com as condições de paz que Vladimir e seus descendentes conseguiram com o continente. E mantiveram seus exércitos grandes por lá. Então nisso, Alexei Nevinsky conseguiu aliados dentro da República de Novgorod, que já haviam perdido e posteriormente aceitado a derrota para a Ucrânia, para lutar ao lado dele e assim finalizar a obra de Vladimir expulsando-os do continente. Reza a lenda também que ele contou com o apoio mongol para isso. Ele fez alianças com mongóis também satisfeitos com os nórdicos para poder fazer essa limpeza dos vikings do continente. Lógico, nesse momento estamos falando em uma guerra entre cristãos ortodoxos e cristãos católicos, e não uma guerra entre pagãos mais. E como muitos desses reinos haviam sido convertidos ao cristianismo ortodoxo e não ao católico, mas como as forças que vinham da Escandinávia eram católicas e não ortodoxas, ou que vinham os teutônicos também, que vinham do oeste também eram católicos e não ortodoxos, ele conseguiu arrebatar esses reinos junto dele para as grandes batalhas que fez. Alexei Nevinsky não foi conhecido por ser um grande guerreiro violento e habilidoso, assim, mas por ser um grande estrategista. Ele vencia muitas batalhas sem sequer lutá-las, de verdade, apenas tomando posições e avançando, se adiantando em relação ao exército inimigo, impedindo que esse tivesse grande utilidade no campo real, assim, e forçando uma rendição pacífica. Mas a principal batalha que Alexei Nevinsky fez foi a Batalha do Neva, que é um rio que fica perto de Novgorod, e foi lá a batalha final contra os nórdicos. Os nórdicos se alojaram em Novgorod com seus navios e suas forças, e se acamparam à beira do rio. Alexei Nevinsky percebeu então que eles precisavam desses navios para voltar para casa e para poder ser reabastecidos e coisas assim. E a grande estratégia dele não foi atacar o acampamento inimigo, mas sim primeiro os navios, pondo fogo neles e depois, posteriormente, pondo fogo no acampamento à distância.
à distância ou de forma sorrateira, tornando-os vulneráveis e assim um mero ataque no momento de pânico, derrotando os principais condes e duques da Suécia e assim conquistando o continente. Isso levou a uma perseguição que depois levou até a Finlândia junto para o Império Ucraniano. E posteriormente ele fez um grande acordo de paz com a Horda Dourada dos Hunos Mongóis, que vinham da Sibéria, e assim manteve o Império Ucraniano estável lá naquela região. E por esse vídeo é isso, amigos vassalos. Espero que tenham gostado. Se gostaram, deixem seu like aí. É um personagem histórico interessante e teremos muitas curiosidades históricas aqui no canal ainda. Espero que tenham gostado. Obrigado e até a próxima.